Fala galera, beleza? Estamos aí hoje ó, Sieno.8, barulho na suspensão dianteira. Você tá aí com barulho na dianteira, e o que pode ser o problema, pessoal? Só uma dica rápida aí pra vocês aí. O problema pode ser essa peça aqui, ó. A articulação da direção, barra axial, entendeu? O que essa barra axial faz? Ela vai conectada na ponta dela o terminal de direção, que é essa peça aqui. Nesse caso aqui o terminal tá bom, entendeu? O terminal tá bom, só que a barra gera uma folga aqui, ó, nesse local aqui, ó, que é como se fosse uma esfera. E essa barra ela vai montada ali, ó, lá na caixa de direção, lá no fundo. Tá escuro ali, não dá pra vocês verem. Tá montada lá no fundo, lá na caixa de direção, entendeu? Nesse caso aqui nós vamos estar trocando essa barra de direção aqui, essa articulação de direção, vai acabar o problema. Pra você tirar essa barra de direção, você vai precisar de uma ferramenta especial. No caso aqui nós utilizamos essa aqui, ó. Pedi uma emprestada do colega nosso, entendeu? Essa aqui é uma da Raven. Chave muito boa mesmo, entendeu? Pega por dentro a barra axial. A barra axial aqui, ó. Encaixa lá dentro. Você solta ela ali, ela sai, que é uma beleza. Então tá aí, pessoal, uma dica rápida pra vocês aí. Tá com barulho na dianteira, dá uma olhada lá na barra axial. E esse aqui é o terminal de direção. O terminal de direção dele tá bom, não tem folga não, beleza? Nós vamos estar trocando a coifa também, que tá ressecada. Duas braçadeiras novas. Lembrando, na barra axial aqui, ó, vai essa borrachinha amarela aqui, ó. Isso aqui é um batente fim de curso, para não bater no fim de curso, entendeu? É uma dica para vocês aí. Grande abraço aí, até a próxima aí. Tchau, tchau.